convidando a todos vocês que estejam vendo a gente para que possam conhecer o nosso estabelecimento, nosso paraíso, nosso cantinho de paz e lazer e descanso, Sítio Dunas. Vem, vem com a gente que a gente mostra tudo que há de bom aqui para vocês. Nós estamos aqui com a dona Fátima, proprietária do Sítio Dunas, e ela vai falar pra gente um pouco da experiência que é estar aqui dentro do sítio e os atrativos que tem para lazer e família dentro da Ilha Grande. Não é, dona Fátima? Isso, nós estamos aqui hoje, nessa tarde, para mostrar um pouco do meu paraíso que eu tenho, que Deus nos presenteou e que eu quero compartilhar com vocês que estão a ver esse vídeo. Entendeu? Que possam vir e comprovar o que eu tenho a oferecer. Um lugar que tem paz, tranquilidade e diversão ao mesmo tempo. Eu tenho as nossas dunas, presente da natureza para nós. Temos o nosso lago aqui, que a pessoa pode tomar banho, pode se divertir com seus filhos. É um ambiente familiar que eu tenho a oferecer. Para a pessoa poder fugir um pouco do estresse, do trabalho, da cidade, do dia a dia. Que hoje em dia muitos andam estressados. Então aqui vamos dizer que eu cuido da tranquilidade e ofereço também, entendeu? E nós estamos também como ponto de lazer. A nossa trajetória que já tem, vamos dizer, a pessoa pode fazer sua caminhada saudável. E pode chegar até aqui e saborear nossos pratos que são feitos são caseiros, entendeu? Feito com dedicação, com muito cuidado. E que vocês possam se deliciar e gostar e voltar e trazer sempre mais alguém que será muito bem-vindo. Nosso cliente, ele fica à vontade aqui dentro. Tanto ele pode pescar o peixe, como eu mesmo posso ir pegar o peixe para ele. E aqui ele fica à vontade, ele decide da forma que ele quer degustar o peixe. Frito, ou assado, ou cozido. E isso é o que a gente está oferecendo.